Ora bem, este vídeo é para aquele pessoal mete-nojo, que estão fartos de militar e irritam profundamente, que é aquele pessoal que tem a bimbi e que se acham, não é? E eles acham-se por ter uma bimbi. O que é que tem uma bimbi? Sinceramente, a bimbi é para o pessoal que não sabe cozinhar? Tá dito? É para o pessoal que não sabe cozinhar, eles não sabem cozinhar, têm que comprar uma bimbi, não é? Aquilo não serve para nada. Eu, por exemplo, eu sei cozinhar, eu não preciso disso. E nem queria uma, nem queria, né? Mas pronto, as pessoas não sabem o que fazer ao dinheiro, né? E investem em bimbis. Ah, mas também estar a ter uma bimbi, né? Para pagar para ir em 10 anos as prestações, ou também pessoal que parece que lhe sai a bimbi num cabaz de Natal, não é? Assim também eu, assim é fácil, né? Agora queria ver a ter a bimbi, ter no geral. Até porque esse pessoal nunca vai ter o gosto como eu tenho, não é? Que é depois de cozinharem dizer assim: ah, fui eu que fiz. Não, no caso deles foi a bimbi, não é? Tenho um tio que me chegou a casa com uma sobremesa, toda a gente gostou, toda a gente adorou, até se pudessem comiam mais. E eu disse: ah, mas atenção, estava boa, mas quer dizer, foi a bimbi, não foi ela, não é? Não conta, não é? Isso não conta. É tipo estar fora do jogo, não é? Foi golo, mas não conta. É, e sinceramente dizem que a bimbi faz tudo, não faz, não faz. Tenho, por exemplo, tenho primos meus que têm a bimbi, a ver se a bimbi vai levar os filhos à escola, não vai? Não. Portanto, não venham dizer que a bimbi faz tudo que não faz, não é? Não limpa a casa, por exemplo. É só gente que não tem que fazer ao dinheiro e tem a mania, acham que são todos modernos e todos tecnológicos e é uma vergonha, não é? Mas pronto, eu não quero alongar mais porque, sinceramente, eu já disse, eu nunca iria querer uma bimbi, nem que me oferecesse. Já me tentaram dar, eu disse logo: nem, não senhora, até leva mal. Hã? Eu da outra vez estava no quarto a grossaite e a chorar porque queria uma. Não, mentira, eu nunca quis. Daquela vez que eu no Natal que chorei: ah, mas este Natal eu estava bêbado. Se os bêbados dizerem a verdade, isso tem dias. Mas no meu caso, não. Nunca quis, a sério, nunca quis. E ai de alguém que me dê. Ai de alguém que me dê. Até leva mal. Não façam isso, está bem? Pronto. Beijinhos a todos. A todos, menos àqueles que têm a bimbi, que são os metanojos. Acho mal.